Ele tá com 28k. Ah, pera! 28k! Não é 28k, não, meu pai! É 2.800! 28k, misericórdia! 28 mil! É mesmo, Caputino, é 2.800! Misericórdia, confundi! Eita! É Ariel! A pequena sereia. Eita, tá atrás do cappuccino. Eita, o cappuccino deu uma paletada nela pra se orientar. A Lili Tiguel tá, também tá fazendo a máquina. Tô na metade. Parece que a internet aqui voltou ao normal. Eita! Ó, o portalzinho aqui. Quem tá de Priesten? Ah, o menino ali. Ó, a skin. Belíssima. Ui, errei. Mas pelo menos não foi estratégico. Foi pra chamar atenção. Ela vai vir aqui. Mas já vou terminar e eu vou-se embora daqui. Tudo estratégico, vixe. Fui falar, começou a dar lag. Tomara que eu não acerte, né? O portal. Cadê ela? Ui. Vou pular aqui. Tô chegando aqui em uma máquina. Foi tudo estratégico a lei. Ó, já só falta três máquinas. Eu acho que quando ela chegou lá, não viu ninguém. Ele, gente, cadê o. Opa, tá atrás da Lilith Girl. Vixe. Eita, tá atrás dela. Ó, acertei! Ó! De nada, Lilith Girl, de nada. De nada. Tô adestrando minha coruja bem, viu? Vixe, mulher! Gente, minha coruja. Com o emoji do palhaço agora. Ó, foi bem na hora, não foi? Agora que eu acertei a coruja. Tô terminando uma máquina aqui. Tá quase. Foi. Ó o portal. Bota aqui. Indo lá ajudar eles, né? Thank you, Lilith Girl. Agora, né? Mas quando eu botei a coruja, nem agradeceu. Só porque tirou da cadeira é thank you. Eita, Caputino caiu. Vai, mulher. Vai. Tô indo aí, tô chegando. Tá um pouquinho longe, assim, mais ou menos. Pela vista que eu tô aqui. Mas vai dar certo. Eita, dando uma travadinha.
Ah, não viu não? Ué? Gente! Ela não viu? Vó, olha, meu Deus! Ela não viu não a Ariel salvando a o Caputino, gente? Que foi isso? Eu não entendi não. Eita, derrubou o Caputino de novo. Vixe, morreu o Caputino. Abre aí, mulher! Abre, mulher! Mulher, abre! Que a gente tá indo embora. Olha, Litigel, vem, mulher! Vem, menininha, chega! Simbora. Pronto, tá todo mundo aqui. Ó, oh, Vitória.